tarde desta sexta-feira, a nossa equipe de reportagem está aqui em frente à 16ª Delegacia Regional de Polícia Civil de Bacabal. Agora, o que chamou a atenção foi as informações de que este caminhão teria se envolvido em um acidente no bairro da Coab. As informações é que o condutor, o motorista deste caminhão, estava sob o efeito de álcool. Ele estaria alcoolizado, embriagado ao volante. A equipe da Polícia Militar estava passando no local, no bairro da Coab, quando teria sido chamado por populares para ser informada sobre uma colisão entre dois veículos. E ao chegar no local, a equipe da Polícia Militar constatou que o motorista deste veículo, deste caminhão, teria colidido contra outro veículo, um Argo de cor preto da Fiat. Segundo informações, o motorista não teria visto exatamente o outro carro que estava do lado, mas o condutor do Fiat Argo contou para a equipe de reportagem, assim também para a equipe da Polícia Militar, que exatamente o caminhoneiro teria jogado o carro para cima dele, ocasionando uma colisão. Nós conversamos com o condutor do outro veículo, do Fiat Argo de cor preto, que falou com a nossa equipe de reportagem e deu detalhes de como ocorreu esta colisão. O certo é que o motorista do caminhão estava embriagado e na companhia de uma criança de aparentemente 6 anos a 7 anos de idade. A equipe da Polícia Militar também falou com a nossa equipe de reportagem e falou sobre o assunto. Ele vinha vindo ali da Coab, entrou na rua da Coabinha Gás ali. Aí eu vi ele vindo e encostei no meio-fio, né? Pra ele poder passar. Só que como ele tava muito embriagado, aí jogou o carro pro meu lado. Acho que ele vinha dormindo, não sei. Ou então não teve noção do espaço e acabou no que deu ali. Ralando, quebrando o para-choque do carro ali. O senhor levando o carro logo na frente, nem percebeu, praticamente? Nem percebeu. Só veio e saiu arrastando. Quando o carro parou, qual foi o procedimento que você fez aí? Aí eu desci do carro, fui lá falar com ele, anotei que ele já estava embriagado. Aí falei que ele tinha que arcar com o prejuízo, né? Que o culpado foi ele, dirigindo embriagado. Ele estava com a criança dentro do carro, aí o filho dele. E ia pegar a BR para ir embora, que ele não mora aqui, mora em outra cidade. Aí deu no que deu. Ele alegou o quê? Ele alegou pra você na hora que bateu, na hora que você foi cobrar, assim, rapaz, tem que arcar com prejuízo. O que foi que ele falou? Não, ele falou que eu que tava errado, que o erro foi meu. Foi isso que ele falou. Vocês acionaram logo a polícia? Eu acionei lá, a polícia ia passando, o pessoal lá chamou. Ainda bem que tinha uns pessoal lá, né, testemunha, que viu que ele tava embriagado, viu que o erro foi dele. E foi isso. Na hora ele teve até consciência de conversar com vocês, mas na delegacia aqui eu percebi que ele já tá meio ali, tá dormindo, já. Veio na viatura dormindo, morto de bêbado aí. Tava pilotando, ele tava dirigindo, na verdade, um caminhão que está aqui já no pátio da delegacia de polícia civil de Bacabal. E aí a reação foi essa, né? Chamar a polícia, exatamente a polícia passando pelo local, o rapaz chamou a polícia, o mesmo está aqui na delegacia de polícia regional de Bacabal. Em situação meio complicada, né? Embriaguez no volante, ele foi preso aí exatamente, praticamente preso pela equipe da polícia e está aqui na 16ª Delegacia Regional de Bacabal. A equipe da Polícia Militar vai fazer agora os procedimentos, registrando o boletim, para depois a equipe da Polícia Civil tomar de conta e ver as providências que serão tomadas. Positivo, estávamos fazendo ronda ali no bairro Coab, é quando nos deparamos com a situação, certo? Ao chegar para averiguar, percebemos que o condutor do veículo, como você presenciou ali, visivelmente embriagado, né? Inclusive você vê ali que ele está até dormindo, né? Então, uma pessoa naquela condição ali, conduzindo um caminhão naquele porte, né? Se a polícia não chega, ele ia fazer um estrago, né? Agora, segundo informações, ele estaria na companhia de uma criança, do filho dele, é isso? Sim, foi encontrado na cabine do caminhão uma criança, aproximadamente uns 5, 6 anos, né? Mas que a mãe rapidamente, né, recolheu a criança e
o conduzido está sendo apresentado no DP para as devidas providências. Ele é mesmo aqui da cidade, do município ou da outra região? É daqui de Bacabal mesmo. Poderia ocasionar até uma tragédia, né? Pegar uma BR aqui como S-316 aqui no município. Positivo, um indivíduo altamente embriagado, né? É que se pega uma BR dessa aí, colocaria a vida dele em risco, como a de terceiros, né? E está sendo apresentado agora para as devidas providências. Agora fica à disposição da Polícia Civil aqui do município. Positivo, vai ser confeccionado aí o BO, né? E será encaminhado para as autoridades.